Oi, seja bem-vinda, seja bem-vindo. Tá começando mais um Chega Junto Live. Hoje a gente vai conversar sobre um assunto muito importante. A gente vai falar sobre a vida das pessoas trans. A gente vai falar de travestis, mulheres trans. A gente vai combater a transfobia, que é um dos principais desafios quando a gente pensa na comunidade LGBTQIA+, aqui no Brasil. O Brasil é triste, mas sempre é importante lembrar, é o país onde mais são assassinadas pessoas da comunidade trans, travestis, transexuais, enfim. É o país que lidera esse ranking vergonhoso há muitos anos. Então a gente precisa cada vez mais discutir essas questões, entender quais são os desafios para essa parcela da comunidade LGBTQIA+, e para toda a sociedade brasileira, para tentar, sim, avançar nas políticas públicas, por mais que tudo seja tão difícil, sobretudo no momento que a gente vive, e garantir direitos, sobretudo o mais fundamental, o mais básico deles, que é o direito à vida. A minha convidada tem um perfil no Twitter com quase 60 mil seguidores. O perfil chama Diário de Uma Travesti. Eu vou conversar com a Alina Durso, que já está aqui. Ela é ativista, se define também como travesti, cantora, vegana, vegetariana, enfim, um monte de definições. A gente vai bater esse papo a partir de agora. Olá! Oi! Oi, querida, nossa, tudo bem? Tudo, e com você? Tudo certo. Ó, para começar, quero te agradecer por ter topado. Você tá conseguindo me ouvir? Nossa, calma aí. Tô. Ah, não, acho que tá dando, sim. Tá, tô te ouvindo perfeito. É que aqui deu uma travada, mas eu acho que agora voltou. Tá tudo certo. Ah, eu que agradeço, eu que agradeço. Nossa, pra mim tá sendo ótimo esse convite. Enfim. Então, é a primeira live papo também que eu faço aqui no Instagram. Eu fiz uma já faz muito tempo, mas, tipo assim, depois que eu estourei assim na internet, é a primeira. Foi a primeira. É, olha só, pra começar, vou fazer a primeira pergunta, eu faço pra todo mundo, que tem a ver com esse momento que a gente tá vivendo, né? Como é que estão sendo os seus dias nesse período de isolamento social, Alina? Ah, eu acho que pra todo mundo, né? Tá sendo... Eu que tenho ansiedade, tá sendo horrível. Tá sendo muito difícil, enfim. Eu tô tentando buscar vários refúgios, assim, pra manter minha saúde mental em dia, né? E lendo, enfim, também produzindo conteúdo no Twitter. E também eu percebi que, enfim, nesse período que a gente tá vivendo agora, de isolamento, é o período que eu mais tô conseguindo, produzir conteúdo mesmo, sabe? Antigamente, enfim, tinha tantos afazeres, assim, e agora com o tempo que a gente tá ficando mais em casa, tô conseguindo me dedicar mais às redes sociais, assim, e principalmente o Twitter. É, o Instagram não uso tanto aqui, né? Eu uso bem às vezes, quem me segue aqui sabe que eu quase não posto aqui. Mas, apesar de estar sendo bem complicado, assim, né? Em questão de eu estar bem ansiosa nesses dias, tá sendo muito produtivo, tá sendo muito produtivo. Minha gata tá aqui no meu pé, querendo aparecer. Ontem eu conversei com a Laerte também tava com um gato, e o gato tava com pinta no meio da live aqui. Eu tô tudo bem. Ó, oh, a Bia aqui, calma aí. A Atena aqui, ó. Ah, que linda, que linda. Vai, tá. Olha só, você falou aí, eu também tava falando aqui na hora que eu te apresentei, do teu perfil Diário de uma Travesti lá no Twitter, quase 60 mil seguidores. Esse perfil bombou quando você, em outubro, se eu não estou enganado, do ano passado, você postou a foto do seu novo RG com o seu nome social, enfim, registrado em documento, né, Alina? Uhum. Eu queria que você contasse, para a gente começar essa conversa, para todo mundo que não entende bem o que significa isso, eu queria que você começasse dizendo para a gente qual foi o significado, qual foi o impacto para você de ver o teu nome, o nome que você escolheu para você, enfim, impresso naquele documento. Então, em relação ao nome social, né, ainda muita gente que depois que eu postei assim no Twitter achava que, enfim, meus documentos já estavam retificados e que eu já tinha conseguido trocar meu nome. Só que não, era apenas uma inclusão de um novo RG, que ali você poderia constar seu tipo sanguíneo, enfim, coisas assim, e seu nome social bem. Eu consegui fazer assim que saiu, não só eu, como algumas pessoas que são próximas a mim também, a gente fez. E... ah, eu fui bem gratificante, sabe? Apesar de eu não ter retificado ainda na época, que se não me engano foi em agosto, em setembro do ano passado, aí.
nesse período. E aí eu fui junto com o menino que eu me relaciono, e aí a gente foi, ele também é um homem trans, e aí ele retificou também, retificou entre aspas, né? É uma conquista, é, eu me senti muito bem, assim, me senti muito realizada, e eu acredito que seja uma conquista, sim, para muitas pessoas trans que, enfim, que ainda não conseguiu retificar seus documentos, porque é muito burocrático, é muito burocrático. Só quem passa por isso, assim, sabe o quão difícil é a gente conseguir retificar os nossos documentos e quão caro é, né? Eu só consegui retificar os meus por conta de um mutirão que teve na Casa 1, e ano passado. E aí eu e mais algumas pessoas conseguiram retificar. Só que antes disso, eu tava só com o RG. O RG atrás, ele consta o nome de registro ainda, né? Só que, enfim, não está um nome social ali bonitinho. E dá uma amenizada, né? Dá uma amenizada. É óbvio que se virarem, assim, o RG, vão ver lá, né? É um nome que você não quer que vejam, só que ajuda bastante, sabe? Foi uma conquista e tanto. E aí eu postei nas redes sociais, e na época eu não tinha... Nossa, não tinha nada, né? Na época eu tinha bem pouco seguidor, assim. E eu já tinha um trabalho, assim, esse trabalho que eu desenvolvo ali no Twitter, eu já tinha no meu perfil no Facebook. Só que não era nada do jeito que eu encaro hoje, sabe? Porque hoje eu encaro de convencional. Ainda não é meu sustento, né? Porque, enfim, hoje em dia eu dependo disso pra muita coisa. E só que antigamente era só um hobby, assim, sabe? Um ano atrás. Era só um entretenimento, assim. E aí, enfim, aí eu postei e, nossa, viralizou, assim. Se eu não me engano, teve 70 mil curtidas por aí. E muitas pessoas trans conseguiram fazer esse RG através do meu post. A partir da sua postagem. A partir da minha postagem. E, enfim, muita gente ainda procura, assim, pra tirar dúvidas. Na época também, muitas pessoas me procuraram pra tirar dúvidas em relação a esse RG. E, enfim, é ótimo, assim. E aí depois eu consegui retificar. Demorou, assim, pelei bastante, mas consegui retificar. Então, sim, você conseguiu fazer isso, né? Fazer esse movimento. Depois você conseguiu, depois dessa postagem, muitas pessoas conseguiram também correr atrás dos seus documentos com o nome social, com a inclusão do nome social. Muitas retificaram, como você dizia. E você dizia que esse é um processo caro. Mas ainda com relação à tua postagem que viralizou, Alina, como é que foi a reação das pessoas? Assim, você recebeu mais amor ou mais hate quando você postou a foto do seu documento com o teu nome social? Ah, então, na época, ninguém conhecia, né? Então, foi bem difícil ter hate, assim. E se teve comentário negativo, assim, eu não reparei. Mas teve muita gente. Nossa, teve um alcance muito grande, assim. E como eu tava começando... Começando não, né? Enfim, eu só tinha meu perfil, assim, por ter. Como todo mundo tem Twitter, assim, eu só tinha por ter. E aí eu fui lá e postei. Nossa, o Twitter é um lugar que é muito fácil, assim, você conseguir visibilidade, assim. Você conseguir alcance. Principalmente pessoas LGBTs ali. Ali é o foco, né, de pessoas LGBTs. E aí, quando eu postei, viralizou, um monte de gente começou a vir me perguntar como que fazia pra mudar. Muita gente também, enfim, deturpando o que eu tinha postado, achando que eu tinha retificado já, e não. Era só um novo RG, né? O novo formato do RG, que permite que, enfim, você coloque nome social e que permite que você, enfim, coloque outras coisas também. Mas não teve, não. Ali, né? Não, comentários negativos não teve. Se teve também, agora, passou bem despercebido. Agora, embora você tenha tido essa experiência, a gente sabe que aqui no Brasil existe muita resistência à questão do nome social para pessoas trans, né? Embora a gente esteja num país em que figuras públicas como Xuxa, Pelé, Silvio Santos, Lula, Zico e um monte de outros também usem nomes sociais, né? A que você atribui essa resistência a conquista do direito ao nome social pelas pessoas trans aqui no Brasil, Alina? Ah, então, é uma problemática bem grande, sabe? Sem dúvida, a questão do nome, de pronome, é uma das dificuldades que nós, pessoas trans, mais passamos, assim, e uma das coisas que a gente mais enfrenta, né? Principalmente dentro da família. Só que, na minha família, no caso, foi uma coisa que eu lidei muito bem, porque, enfim, eu morava em Bauru, que é uma cidade do interior de São Paulo. E aí, assim que eu comecei minha transição, eu já queria vir para São Paulo. Aí eu comecei minha transição, falei para minha mãe, ó, esse é meu nome, blá, blá, blá.
ela, enfim, já sabia, né, por vários processos, assim, sabia o que eu era, assim, de fato, né, que eu era uma mulher trans, que eu era uma travesti, só que sabia que eu não era o que ela queria que eu fosse, né? E aí foi quando eu cheguei para ela, falei que, enfim, eu era uma pessoa trans, que eu tava começando a me hormonizar, isso e aquilo, e aí eu falei do meu nome para ela. E foi bem difícil, assim, para ela aceitar. Ela falou que, enfim, ela ia levar um tempo para se adaptar. Só que eu falei que eu não estava disposta a esperar o tempo dela. E aí foi quando eu saí da minha cidade, assim. E, enfim, aqui em São Paulo, quando eu cheguei aqui, foi muito fácil as pessoas me respeitarem como quem eu sou. É óbvio que tem muita resistência, assim, de muita parte, né? Tem muita gente que, enfim, independente de qualquer coisa, assim, ainda se recusa a tratar pelo que você, enfim, se identifica. Só que era muito mais fácil do que na minha cidade, por exemplo. Era muito mais fácil eu ser quem eu sou em uma cidade onde ninguém me conhece do que ser quem eu sou em uma cidade que, enfim, me conhecem então. Então, eu tive que abandonar minha cidade, não só por isso também, por vários motivos, assim. Mas esse foi um dos maiores, assim. E é bem isso, sabe? Muitos artistas, assim, não têm o nome que, enfim, que as pessoas conhecem, né? E as pessoas continuam chamando essas pessoas por esses nomes, sem procurar saber, enfim, qual é o nome verdadeiro delas. E quando se esbarram com pessoas trans, quando essas pessoas se debruçam, assim, com pessoas trans, elas têm uma dificuldade imensa, assim, obviamente a transfobia, né? Não tem outro nome. Tem gente que, enfim, tenta banalizar essas questões e inventar um outro nome, só que não tem outro nome. A gente tem que dar o nome aos bois e o nome é transfobia. Enfim, tentam inventar mil e um empecilhos, assim, para não chamar a gente pelo nome que a gente se identifica e pelo pronome também. Que, enfim, o maior clássico, assim, é que, enfim, é muito difícil, é muito complicado. Só que complicado é para minha mãe, né, que me pariu, não para quem acabou de me conhecer. Como é que no cotidiano, assim, essa negação do direito ao nome social se manifesta assim mais frequentemente? Você sabe assim, por exemplo, o dia que você vai fazer tal coisa, que você sai de casa para fazer, você sabe assim, ih, vou ter problema com a história do nome, porque vão mexer com essa história. Então, eu já passei muito por isso, né? Enfim, eu tenho que reconhecer meus privilégios enquanto uma mulher trans branca, uma mulher trans que tem passabilidade também, e, enfim, que passa batido assim, em muitos ambientes que as pessoas não sabem que eu sou trans. E às vezes eu vou em alguns ambientes que, enfim, por mais que eu esteja o mais feminina possível, a minha voz acaba me entregando em alguns lugares. E principalmente se eu não tô maquiada o suficiente, ou enfim. E obviamente não vou andar em todo lugar que eu for, né? E eu também não faço questão que as pessoas me vejam enquanto uma mulher. Eu quero que as pessoas me respeitem enquanto uma mulher e me vejam também, mas enfim, é uma coisa que eu não meço mais esforços para que as pessoas me vejam como uma, porque eu sei que muitas pessoas que têm contato comigo me tratam e me respeitam como uma mulher só porque é obrigação. Entendeu? E não porque, enfim, me veem como uma. Lugares específicos, sim, né? Que são lugares que, infelizmente, eu ainda tenho que apresentar os meus documentos. Apesar de eu ter retificado com essa questão agora do corona, enfim, poupa tempo, tudo fechou, assim. E aí eu não tô conseguindo, no momento, assim, retificar o meu RG, só que minha certidão já tá retificada. Então ainda tem lugares que, enfim, consta o meu nome civil e nos sistemas, assim. E os lugares, é impressionante, assim, os lugares aonde mais tem esse tipo de situação é em hospitais, assim, ou algo nesse sentido. E sempre, né? E sempre. E tem vezes, assim, que até me perguntam, tipo assim, nossa, mas por que que sua voz é grossa desse jeito? Você canta? E, tipo, sem saber que eu sou, enfim, né, uma travesti, blá, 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 enfim. Ah, é umas situações que só a gente que é trans e que é travesti, a gente sabe, assim, é bem desconfortável, é bem constrangedor, assim, sabe? E, enfim. Mas em todo lugar, assim. Hoje em dia, muito menos, obviamente, né? Por conta da possibilidade que, enfim, eu adquiri ao longo do tempo, com tratamento hormonal, enfim. Mas a gente sabe que tem muitas pessoas trans que não tomam hormônio por N motivos, assim. E tem muitas pessoas trans que tomam, mas mesmo assim, enfim, né? Não tem tanta passabilidade, isso não é problema nenhum.
Isso é uma coisa bacana da gente explicar também, porque nem todo mundo está por dentro dessas tecnologias, né? Esse conceito de passabilidade, você falou aí dele algumas vezes, eu entendi o que é, mas só para todo mundo que está vendo esse papo e que vai ver no YouTube depois também entender. Passabilidade é uma condição que algumas pessoas trans têm de por conta de tratamento, por conta de procedimentos, elas passarem fisicamente, de fato, como a identidade de gênero que elas se identificam, né? É isso. Por exemplo, você é uma mulher trans, assim, você tem a Olha, questão fenotípica. A gente olha e vê se é uma mulher. Ninguém questiona. É isso. Mas enfim, eu meio que eu tenho muita coisa contra assim, esse termo, assim, e enfim, é uma coisa que antigamente, nossa, eu venerava, assim, nossa, como eu quero ser passável, e hoje em dia é uma coisa que cada dia que passa eu me desprendo mais disso, mas enfim, eu posso explicar mais pra frente. Só que, enfim. É, de uma forma bem resumida, assim, passabilidade é, enfim, eu enquanto uma mulher trans, enquanto uma travesti, alguém me vê na rua e achar que eu sou uma mulher cis, achar que eu sou uma mulher que, enfim, é uma mulher que é, como que eu posso dizer, que se identifica com o gênero que lhe foi imposto ao nascimento. Então, X pessoa nasceu com uma vagina. É, a sociedade, enfim, toda uma sociedade, a família dela vai instruir ela, ensinar ela para ser uma mulher. Ela cresce, ela se identifica enquanto uma mulher, então ela é uma mulher cis. Então as pessoas que me veem na rua e que, enfim, as pessoas que não me conhecem, no caso, que não sabem da minha identidade e me tratam como uma mulher, consequentemente elas já me veem como uma mulher cis. Elas já me leem como uma mulher cis, sem se esbarrar nessa questão de. Ai, será que ela é trans? Enfim, talvez nem passa pela cabeça da pessoa. E, ou se passa também, ela tá me tratando no feminino, porque é uma pessoa coerente, né? Uma pessoa sensata. E, mas, enfim, em relação à passabilidade, é uma coisa que cada dia que passa eu tô me desprendendo mais disso. Enfim, é uma coisa que é um exercício que a gente faz não só com as pessoas da comunidade trans. Mas é um exercício que eu acredito hoje em dia mais ainda, depois que eu ganhei o alcance que eu tô ganhando, às vezes eu me debo assim, com comentários de outras meninas trans que nossa, me deixa muito, muito. Ai, me deixa enojada. Me deixa enojada e, enfim, que é comentários do tipo, ai, se fulano não tem passabilidade é porque é mulher, ou porque não é mulher, é um, enfim, né? É um homem louco e são termos que muitas usam assim e reproduzindo transfobia contra elas mesmas, né? Porque por mais que, enfim, elas tenham passabilidade, a partir do momento que elas reproduz, já atingiu elas, vai atingir elas de qualquer jeito, porque não é porque elas têm passabilidade, não é porque elas têm um peito, não é porque, enfim, elas já fizeram a cirurgia de redesignação que elas vão deixar de ser trans, que elas vão deixar de ser travesti, é uma coisa que a gente vai levar pro resto da nossa vida. E é uma coisa que, enfim, eu venho desconstruindo muito dentro de mim, porque no começo da minha transição eu tinha muito isso como foco, de ah, eu quero parecer o mais mulher possível, isso, aquilo, e conforme o tempo eu entendi que a minha identidade já era feminina, que eu já era, e que nada que, enfim, que eu pegue, assim, de estereótipos do que é ser mulher, vai me tornar uma mulher de verdade, sabe? Eu me maquiar, eu colocar um peito, eu ter peito grande, eu ter cabelo grande, isso não vai me tornar uma mulher. Eu ser mulher é como, enfim, como eu me vejo, como eu me sinto, independente do que as pessoas dizem, assim. E em relação à passabilidade, eu tô me desapegando muito disso, porque, enfim, não é sobre parecer uma mulher cis, sabe? É sobre a gente ser o que a gente é e é sobre, enfim, né? As diversos tipos de mulheres que existem, que, enfim, e que a gente tem que respeitar cada um. E que todos merecem, todos esses tipos de mulher existem e merecem ser respeitadas, né? Acho que é Sim, um pouco sobre cada isso, uma né? com as suas demandas, né? Porque, enfim, nem toda mulher é igual, né? E cada uma tem, enfim, suas demandas, suas vivências também, seus processos, e é entender isso, e enfim. E eu, não que, enfim, né? Eu não critico outras mulheres trans que sejam, que, enfim, querem cada dia que passa parecer cada vez mais uma mulher, porque tem um negócio que chama disforia também, né? Que é uma coisa que, enfim, acaba com a gente e que só a gente que é trans, assim, sabe? O quão é árduo, assim, sabe? Os processos de violência contra o nosso próprio corpo para, enfim, se adequar a um padrão que impuseram, assim, pra gente.
Só que para mim é muito problemático isso, sabe? Esse tipo de a reprodução desses discursos do que, enfim, do que é você ser uma mulher trans, do que é você ser uma travesti. E, enfim, se a gente for pegar um tempo atrás, a travesti era ter um peito de silicone, cabelão, enfim, o corpo todo siliconado. E hoje em dia não é mais isso. Às vezes eu vejo, tipo, outras mulheres trans, assim, que são mais velhas e que são mais vividas do que eu, que, enfim, olham para mim por eu não ter peito grande ou alguma coisa assim nesse sentido, por não ter silicone no meu corpo, automaticamente já invalidam o que eu sou. Falam, não, você não é uma travesti, não, você não é uma mulher trans. E, enfim, é muito problemático, é um exercício que a gente tem que fazer. Não só com pessoas que estão tá fora assim da comunidade, mas com a gente que está dentro também. É óbvio que Vamos rola falar muito mais aqui. disso, vamos falar disso mais para frente um pouquinho. Eu quero Tá. saber um pouco, quando é, Alina, quando foi, na verdade, que você percebeu que você era uma pessoa trans, assim? Porque você é muito jovem, né? Te ouvir, e aí eu fico imaginando que isso deva ter sido ali já no, talvez no finalzinho da infância, começo da adolescência. Quando é que foi que você percebeu assim, tem alguma coisa diferente comigo? Então, eu tenho 20 anos, né, respondendo a pergunta, e olha, eu não tem como eu dizer o dia, assim, nossa, acordei, meu Deus, eu sou uma travesti, é óbvio que não, né, é todo um processo, assim, é uma luta árdua, assim, que a gente vai pegando um pouco aqui, um pouco ali, e a gente vai catando e depois, enfim, a gente vê o que a gente é. E um tempo atrás também a gente não tinha, né, acesso a esse tipo de informação. Um tempo atrás não se discutia transexualidade, transgeneridade da forma que se discute hoje. É um assunto muito novo, é um assunto muito recente que a gente está falando só agora, sabe? As nossas identidades, enfim, e os nossos processos estão tendo notoriedade só agora. E, enfim, a coisa mais marcante, assim, que me fez sentar, parar e sentar e falar, caralho. Realmente eu não sou, não que eu achava, né, que eu fosse um menino, mas enfim, às vezes as pessoas impõem tantas coisas pra gente que a gente acata de uma forma tão absurda, né, e como se fosse realidade. Mas um dos processos, assim, que me fez cair em si foi uma coisa que eu tinha desde criança, que era a dificuldade que eu tinha de quando eu ia pra praia ou quando eu ia pra chácaras, enfim. Algum lugar que eu tivesse que tirar a parte de cima, assim, era essa. E eu achava que era por conta do meu peso, por eu ser magra, enfim. E com o tempo, assim, eu fui crescendo, e aí eu fui percebendo que não. Eu fui percebendo que eu tinha uma disforia, um desconforto muito grande com essa região aqui do meu corpo, e eu não sabia o motivo. E aí depois, enfim, né, depois de tanto ler e tanto pesquisar, assim, sobre pessoas trans e ter contato também, na minha cidade não tem tantas pessoas trans, apesar de ser uma cidade grande, só que, enfim, eu já tinha referências de pessoas trans aqui em São Paulo, por exemplo, e aí foi quando eu comecei a ler mais sobre isso e outras pessoas relatarem isso, sabe? O desconforto por não ter um peito, por exemplo, e não ter cabelo grande. Eu lembro quando eu era criança, eu colocava um cabelo, uma blusa assim e ficava batendo o cabelo na época do Calypso ainda, que nossa, eu era. Gente, eu criancinha. Óbvio que minha mãe não pegava isso, né? Porque então. Mas enfim. E eu passei muito tempo da minha vida, sabe? E aí que a gente entra naquela questão de como as pessoas trans são invisibilizadas dentro da própria comunidade, né? Porque foi me negada a informação de que eu era uma travesti. Então, por muito tempo da minha vida, eu tive que entender a minha identidade enquanto de um gay, de um menino gay. E eu achava que eu era um menino gay. E eu cresci com essa informação porque era a única que tinha, era a única que, enfim, me forneciam. E aí, com o tempo, eu fui conhecendo outras pessoas e tendo mais contato com outras pessoas. Isso em 2015, 5 anos, eu tinha 15 anos. E fui tendo mais contato, né, com pessoas trans. E foi aí que eu comecei a conhecer, né? Foi aí que eu comecei a me questionar sobre o que eu era. E foi aí que as coisas, para mim, começaram a fazer sentido. Porque, tipo assim, eu pensava, caralho, como que eu sou um menino gay? Por eu, enfim, ser toda afeminada e blá blá blá, e não gostar de quase nada do universo masculino, né? Que para mim é totalmente tóxico, essa masculinidade que é totalmente construída, né? Como, enfim, como não sentimentalidade, enfim, várias outras questões.
Enfim, para mim foi uma questão bem difícil, assim. E aí foi quando eu pensei, como que eu posso ser um menino gay se eu não gosto, se eu não sinto atração apenas por homens? E aí foi aí que eu comecei a me questionar muito, assim, sobre a minha identidade por conta da minha sexualidade. Porque eu não sentia atração apenas por homens para, enfim, me identificar enquanto apenas gay, né? E perdi muitas amigas também, depois que eu comecei a minha transição, que falava, não, você é gay, não, e blá, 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 que trans, o quê? Não, imagina, eu te conheço. E, tipo assim, pessoas que queriam me conhecer mais do que eu mesma, sabe? E foi muitas questões, assim, principalmente dentro da minha família, assim, sabe? De muita gente, assim, da minha família falar que nunca me viu também como um menino. Sempre fui uma criança muito, nossa, extremamente afeminada, assim. E hoje é difícil até pra minha família desvincular isso, sabe? Falar, não, eu sou uma mulher, vesti, e eu sinto atração por homens, da mesma forma que eu sinto atração por mulheres, e aí quando quando a cabeça da minha família buga, assim. Aí dá um pane. E eles se chocam, porque, enfim, muita gente ainda não tem acesso, né, a essa informação de que, enfim, identidade de gênero é como você se vê, é como você se olha no espelho, e sexualidade, orientação sexual é por quem você sente desejo, né, por quem você sente atração. Eu sou uma travesti, minha identidade é uma identidade feminina, e eu sinto atração tanto por homens quanto por mulheres. E, enfim, é uma coisa que as pessoas têm muita dificuldade, né? De, meu Deus, como assim? Mas, parece que essa negociação, eu acho que isso afeta, de uma certa forma, em graus diferentes, toda a comunidade LGBTQIA+, né? É como se quem fosse hétero, cis, concedesse certo nível de compreensão sobre a nossa existência. Então, concede assim, não, o Murilo é um cara gay, casado. Ok, tudo bem. Aí tem aqueles que são mais preconceituosos e dizem assim, não, Murilo é um cara gay, casado, mas nem parece gay. Como se isso fosse um mérito, fosse algo a ser, né, positivo, né, um valor. Né? E tem gente que chega nesse ponto e diz assim, não, mas se a Alina é uma mulher trans, então ela tem que gostar de homem. Se ela gosta de mulher também, então ela não é mulher trans, é sem vergonhice. Quer dizer, parece que... É a mesma coisa que reproduzem com mulheres mesmo, né? Assim, enfim, te criei como uma mulher, te criei para, enfim, trabalhar, ter um marido, se casar e não admito você ter, enfim, se relacionar com outra mulher. E é a mesma coisa que reproduz sobre a identidade de pessoas trans, porque as pessoas têm muita dificuldade de entender que as pessoas trans não ocupam só apenas a letra T da sigla LGBT, né? A gente ocupa diversas outras, e inclusive outras letras que nem visibilizadas são. Eu, por exemplo, sou uma mulher trans e eu sou assexual. E é uma coisa que as pessoas bugam, assim, sabe? Nossa, sobre isso. E eu evito responder ao máximo, assim, porque, enfim, se eu for responder todo mundo, assim, que me pergunta sobre isso, nossa, é muita dor de cabeça, é um estresse que, enfim, não vale a pena. E só pra, enfim, resumir, assim, o que é assexual. Assexuais são pessoas que não sentem atração sexual por outra pessoa ou sentem, enfim, níveis diferentes, assim, do que pessoas alossexuais. Pessoas alossexuais, enfim, são pessoas que sentem atração sexual. Então, um exemplo nítido vamos supor que eu vou com uma amiga para uma festa e aí a gente vê um cara lá passando, uma menina, enfim, ou outra pessoa que não seja nem homem nem mulher, né? E aí minha amiga olha e fala, meu Deus, como eu quero dar pra esse cara. E eu já não tenho isso, eu nunca tive isso, sabe? Nunca fui desse jeito e eu cresci, assim, cercada de pessoas que eram assim, sabe? Que tratavam o sexo, assim, como nossa prioridade em muitas coisas, assim, e pra mim nunca foi. Entendeu? Pra mim nunca foi. Eu sempre priorizei outras questões na minha vida e... Nossa, e outras questões mesmo. E assim que eu comecei a minha transição foi quando também eu comecei a ler sobre esse assunto da sexualidade e eu comecei a entender a minha sexualidade como algo que não era, enfim, né? Sexual dessa forma exacerbada, assim, né? Porque, enfim, hoje em dia... muitos relacionamentos, enfim, se a gente tira o sexo, não sobra nada, né? E muita gente vive em função disso, né? E acha que as pessoas também têm. E não tem problema nenhum, né? As pessoas viverem em função disso desde que elas não imponham que outras pessoas tenham que.
Não quer dizer que eu não faça sexo, não quer dizer que outras pessoas assexuais não façam sexo. Tem muitas pessoas assexuais, por exemplo, que, enfim, fazem sexo para satisfazer os seus parceiros, enfim, ou muitas que não fazem também. Conheço muitos casais também que, enfim, estão há anos juntos e não faz. E aí tem vários espectros, assim, dentro da sexualidade. E tem muita desinformação, sabe, em relação a isso. E eu percebo que a minha identidade em relação à minha à sexualidade é uma questão muito, muito forte, assim, porque eu recebo muitas mensagens e tem gente que realmente me manda isso, de falar, nossa, mas como assim você é uma travesti, você não gosta de sexo? Para vocês entenderem o quanto a figura da travesti ainda está diretamente ligada com a prostituição e com o sexo. Né? A gente foi, a nossa identidade foi construída assim como, enfim, como só sexo. Eu acho que... mandar um beijo para o Rômulo Bolivar, amigo querido que está aqui vendo a live. Tem comentário aqui também. Muito comentário. Tem a Júlia. Júlia Amazônia dizendo, meu Deus, não sabia que você era assi. Fico muito feliz por conhecer alguém igual. Mais cedo, mais para cima, teve um comentário, deixa eu voltar aqui, do Eduardo Príncipe Rocha, dizendo que ele é um homem trans do sertão da Bahia e está presente. Deixo aqui um abraço para você, amiga. Sempre bom ouvir histórias do nosso povo. Essa confusão que eu acho que as pessoas fazem, Alina, tem muito a ver com a confusão entre orientação sexual e identidade de gênero. Né? Então, as pessoas associam, botam tudo no mesmo pacote e aí acham assim, obrigatoriamente, se você é uma mulher trans, se você é uma travesti, você necessariamente vai gostar de homem. Né? Então, assim, elas não conseguem dissociar e entender aquilo, como você bem disse, né? Que uma pessoa trans ela pode se encaixar em diversas letrinhas dentro dessa sigla da comunidade LGBTQIA+. E é sobre isso que eu quero falar agora, porque a gente já passou por esse tema algumas vezes nesse papo aqui, que é a transfobia dentro da própria comunidade LGBTQIA+. Socorro, 5 horas de live, só para falar disso. Não, eu acho muito importante. Eu tenho um público muito forte da comunidade. Eu faço um videocast todo domingo com meu marido, Dark Room. Você está convidada para conhecer. É o programa da família gay brasileira. A gente fala da comunidade LGBTQIA+, das questões, todo domingo, 6 da tarde, ao vivo no YouTube. E a gente tem esse público muito forte. E a gente sempre fala disso. Se a gente tem conquistas na comunidade LGBTQIA+, essas conquistas se devem fundamentalmente à coragem das pessoas da sigla, da letrinha T, que tiveram sempre na frente na exigência desses direitos, na conquista, na luta por esses direitos. E hoje é muito triste perceber que, sim, infelizmente, dentro da própria comunidade, há movimentos que tentam invisibilizar as pessoas trans, as travestis, a negação, a tudo isso que você já apontou. Queria que você analisasse um pouquinho esse cenário que é muito triste para todo mundo que entende que a nossa comunidade é maravilhosa, é uma potência, mas ela precisa garantir espaço e respeito dentro dela, inclusive, para que a gente possa militar juntos da porta para fora, se a gente puder dizer assim. Né? Uhum. Olha, eu acho que um exercício bem bacana para a gente começar a falar sobre isso, a se debruçar nesse assunto e para, enfim, né, desmistificar muita coisa assim, que rola dentro da comunidade LGBT, porque muita gente acha que, enfim, é um grupinho de pessoas e somos todos unidos, assim, e todo mundo se ama, e não é, gente. Tem paulada também, entendeu? Tem muita guerra também, e, enfim, eu acho que a gente tem que começar pelo clássico, né? A gente não tá mais na época que a comunidade era taxada como comunidade GLS, né? Que é gays, lésbicas e simpatizantes. Até os simpatizantes faziam parte, as pessoas trans não. E pessoas trans já existiam, né? Pessoas trans existem desde que o mundo existe, né? Começaram esse rolê, né? Sim, se a gente for pegar assim, as tribos indígenas, muitas pessoas ali não se identificam nem como homem, nem como mulher. E tem diversos gêneros ali, para além do masculino e do feminino. E, enfim... depois que eu comecei todo o engajamento, enfim, me engajar ali no meu perfil ali no Twitter e levantar todos os assuntos ali, todas as questões que eu levanto, eu comecei a perceber, eu já sabia, né, obviamente, como a gente diverge entre si nos nossos comentários mesmos
e nas nossas perspectivas, assim, em relação à nossa luta. E só que tem muita gente ali que vem na maldade, sabe? Tem muita gente que vem... É aquele clássico, né, do Paulo Freire, quando a educação não é libertadora, o sonho do oprimido é ser opressor. E é muito isso, sabe? A forma que gays, por exemplo, gays cis, 10 anos atrás eram, enfim, tratados como aberração, eram totalmente invisibilizados. E a forma que eles, muitos deles, assim, né, ajudam com que a gente continue sendo cada vez mais invisibilizadas e se fossem por essas pessoas, a gente, enfim, nem teria os direitos que a gente tem hoje. E a gente tem que entender que quem começou a nossa luta, né, foi a Marsha P. Johnson e a Sylvia Rivera, que eram duas travestis, sendo uma dela negra, drag queen, soro positivo e bissexual, sabe? Lá em Stonewall, que foi um bar que tinha nos Estados Unidos. E, enfim, para quem quiser, tem um documentário sobre isso na Netflix. Maravilhoso. Chama a Vida, a Morte e a Vida de Marsha P. Johnson, ou A Vida e a Morte, não me recordo agora. Mas, enfim, nossa, é muito importante, sabe? É conhecer a história da nossa comunidade. E tem muito. Tem muito. E aí é interessante que você tá falando... desculpa te interromper, a gente continua. Só porque você puxou esse fio do documentário, e eu tô lembrando que o documentário tem uma cena da Sylvia Rivera, dizendo exatamente isso, já há 50 anos atrás. Dizendo assim, a gente começou essa luta e vocês agora estão abandonando as pessoas que começaram. Né? Vocês estão se recusando, essas pessoas foram presas, essas pessoas perderam o emprego, essas pessoas foram perseguidas por conta dessa luta. E vocês, ela dizendo isso para a comunidade gay naquela época, né, que era assim que se dizia, falando exatamente disso, de como essa comunidade virou as costas para as pessoas trans, travestis, trans, naquela época, já há 50 anos. É muito triste perceber que a gente evoluiu pouco dentro da comunidade nesse sentido. Mas você dizia das pessoas gays, cis também, como isso se manifesta. Enfim, na época da Marsha e da Sylvia, né, elas eram tipo a Indianari de hoje em dia. Não sei se, enfim, quem está assistindo aqui conhece, se você também conhece, a Indianari Siqueira, que é uma travesti. E ela é a fundadora da Casa Nenda, ali do Rio de Janeiro. E elas tinham uma coisa bem parecida com o que tem hoje em dia, né? Que, enfim, Casa 1, Casa Florescer, enfim. Era um centro de acolhida para pessoas LGBTs que tinham sido expulsas de casa ou que, enfim, estava em extrema vulnerabilidade, assim. E elas abrigavam essas pessoas e elas custeavam a alimentação, enfim, pagavam as contas, assim, com prostituição. Elas se prostituíam para sustentar aquelas pessoas que estavam ali e para mantê-las abrigadas, assim, para, enfim, para elas terem onde dormir e blá, blá, blá. E aí foi aí que começou todo o movimento, sabe? Elas já tinham essa casa, né, que era a Star, antes da revolta. E aí depois teve a revolta. E aí foi quando os direitos de pessoas trans ali, que, enfim, na época não tinha essa terminologia, né? Mas elas já se identificavam enquanto, enfim, travestis e, enfim. E foi aí que começou a negação da segregação ali do movimento e a negação dessas próprias pessoas ali da comunidade. O bar de Stonewall era um bar que, enfim, era só para homens gays no começo dele. E aí depois se abriu, assim, e expandiu o público para, enfim, mulheres lésbicas e travestis e drag queens. E aí, depois da revolta, elas continuaram com vários movimentos também. Aí teve a primeira parada LGBT do mundo, que foi lá também, nos Estados Unidos. E foi quando, né, aconteceu o que está acontecendo hoje, né? O que, enfim, vai acontecer por muito tempo ainda. E enquanto as pessoas não entenderem que, enfim, né, quem abriu a luta foi a gente, né? E querendo ou não... enfim, essas pessoas devem muito às travestis, e principalmente as travestis, sabe? Devem muito a pessoas soropositivos também, a drag queens, que abriram caminho, assim, para que a gente esteja aqui hoje, né? E, enfim, e aí foi quando a Sylvia subiu lá no palco, e aí ela começou a questionar a postura de homens gays cis e mulheres lésbicas cis, que enfim... estavam tentando desassociar elas do movimento ali, que enfim, por elas serem travestis e também as drag queens.
Porque para essas pessoas elas eram, enfim, totalmente vulgares, assim, manchavam o movimento. Eram, obviamente, pessoas gays e lésbicas totalmente conservadores, assim. E aí foi quando a Silvia subiu lá no palco e aí ela detonou, né? Acabou com todo mundo. E aí ela contou, começa sendo vaiada, ela começa sendo vaiada e ela faz todo mundo calar a boca. Porque o que ela fala é tão poderoso, né? Era na primeira parada LGBT, se eu não me engano. Ela tava tentando subir no palco fazia algumas horas já e não deixavam ela subir porque não queriam que ela falasse. E aí ela sobe não sei como, ela dá um jeito de subir. Toma o microfone da mão lá do cara lá que estava apresentando o evento. E aí ela começa a falar. Aí ela fala que, enfim, ela foi torturada, ela foi presa, ela foi espancada, ela foi estuprada. Que tinha muitas pessoas LGBTs presas ali por conta da opressão policial, né? E que, enfim, assolava muito ali as pessoas LGBTs dali de Stonewall. E que esse povo não ligava para quem estava preso, entendeu? E que essas pessoas que estavam presas mandavam cartas e recorriam à STAR, que era esse centro de acolhida que elas tinham. E todo mundo fica quieto, aí depois as pessoas começaram a vaiar ela também, começam a aplaudir, e aí ela abandona o movimento. E aí depois disso ela abandonou o movimento de vez, e aí depois a marcha morre, depois de um tempo, né? É muito importante que todo mundo veja esse filme, né? Engraçado que a gente nem combinou de falar do filme, mas o filme é muito forte, tem muito a ver com tudo isso que a gente está discutindo. Sim, mas é ótimo. Está disponível na Netflix, é ótimo, está disponível lá na Netflix. E é muito triste porque a gente pode fazer um paralelo dessa falta de atenção, vamos dizer assim, desse desprezo que os gays lá de Stonewall, lá de 50 anos atrás, tiveram com a comunidade trans, com travestis, drags, transexuais. E hoje a forma como a comunidade LGBTQIA+, também muitos da comunidade, se portam diante do que a gente tem, desse fato do Brasil ser o país onde mais são assassinadas as pessoas trans, as travestis, o país em que essas pessoas têm uma expectativa de vida de 35 anos, né? Menos da metade do que a população média brasileira tem de expectativa de vida. Então, isso é um problema que a comunidade toda precisa encarar, abraçar e tomar para si, porque não é um problema das pessoas trans, é um problema de toda a sociedade brasileira, mas é fundamentalmente um problema de toda a comunidade LGBTQIA+. Né? E a gente precisa se unir em torno dessa questão, né, Aline? Ah, eu percebo que está indo a passos bem pequenos, assim, mas depois que, enfim, eu adquiri o alcance que eu tenho ali no meu perfil no Twitter, eu percebo que tem muita gente da própria comunidade, assim, que enfim, foge da letra T, que está muito disposta a aprender, sabe? Muitas pessoas, assim, que me mandam mensagem, que, enfim, tem tantas dúvidas também, em relação a isso, há dúvidas também, é entender que, enfim, a gente não é Google ambulante, né? Que, enfim, muitas pessoas vêm até pessoas trans para, enfim, sanar diversas dúvidas, assim, como se a gente tivesse a obrigação total, assim, de, enfim, né? Ficar ali totalmente disponível para a pessoa, e a pessoa totalmente acomodada, assim, buscar informações por si só e, enfim, achar que a gente tem essa obrigação. Mas tem muita gente disposta, assim, e eu percebo que hoje em dia as pessoas que tentam, porque, enfim, tem aquelas pessoas LGBTs, né, que tentam invalidar o que a gente é, enfim, que eu acredito que ainda seja uma parcela muito menor, e tem aquelas que, enfim, para elas todo mundo é igual, a gente está todo no mesmo barco, a gente tem todos os mesmos processos, mas felizmente essa parcela aí de pessoas LGBTs que, enfim, que tentam negar a nossa identidade, negar a nossa existência, são minoria. Pelo menos é o que eu vejo, assim, com base no que chega para mim ali no Twitter. E sem falar, enfim, né, de a nova termologia que apareceu esses tempos, que eu fiquei chocada, que são os radgays, né, que já não bastava as radfans, agora tem os radgays também, que são pessoas que, enfim, né, negam totalmente a identidade de pessoas trans. Inclusive, voltando ao assunto que a gente estava em relação à marcha, eu vi um post esses dias de uma pessoa que se intitulava assim como um rad gay, falando que a marcha, na verdade, foi um homem gay
e que o transativismo, as pessoas trans estavam tentando apagar a identidade dela. E, tipo assim, no próprio documentário a Marsha fala, sabe, que ela era uma travesti, né? Ela não falava que ela era uma mulher trans, mas ela falava, eu sou uma travesti. E enfim. E o termo trans também é bem recente, né? Muito mais recente do que, enfim, o termo travesti. E... ah, é uma discussão bem longa, né? Que, enfim, adentrar isso, nossa, ia levar horas. Não, e é horas. Bem longo, é bem longo, mas eu acho que é importante. A gente deu conta de iluminar alguns pontinhos dessa discussão para a galera, sobretudo a galera que vai assistir depois, que está vendo aqui agora, que possa pesquisar, que possa entender um pouco mais desse assunto. Porque hoje em dia também a internet tem essa coisa, todo mundo se sente muita vontade para opinar sobre tudo e principalmente sobre aquilo que não conhece. E o meu propósito no canal é exatamente esse. Ajudar a levar uma informação de qualidade para que as pessoas conheçam um pouco mais daquilo que se interessam, para que possam opinar de uma forma mais qualificada sempre. E aí eu tenho mais uma pergunta para você, porque lá no Twitter também, na sua descrição, você também se define como uma ativista. Em que momento da sua vida você percebeu que o ativismo era uma necessidade? Ah, então, eu nunca vi. Hoje em dia eu consigo ver, tipo assim, com o alcance que eu tenho e com o número de pessoas que eu atinjo, eu consigo ver dessa forma, encarar dessa forma como um ativismo, assim, e como algo que, enfim, tá instruindo muita gente, né? Só que antigamente, pra mim, sei lá, era algo que eu acreditava e que, enfim, né, eu guardava pra mim. E quando eu comecei, eu sempre tive bastante visibilidade, assim, não no Twitter, mas no Facebook. E sempre abordava diversas questões. E depois que eu comecei minha transição também foi quando, enfim, eu comecei a se abrir um universo, assim, na minha frente. E eu comecei a me debruçar diversas outras questões, assim, pra além do que eu já sabia. E foi quando eu comecei a pautar essas questões. E aí eu fui pro Twitter. E aí, no Twitter, eu comecei tudo isso, né, como por postar só. Comecei a conhecer outras pessoas também, enfim, e outras pessoas trans, e aí começaram a compartilhar, começaram a retweetar. E um ano atrás, né, que foi quando o meu perfil começou a ganhar a visibilidade que tem hoje, eu via isso, sei lá, como um desabafo, ou como um hobby mesmo, sabe? De ir lá só no meu perfil, enfim, falar o que eu acredito, sabe? E hoje em dia eu vejo, sei lá, como uma coisa muito mais séria do que isso, sabe? Do que só entretenimento, ou do que só um hobby pra mim, ou do que só algo que, enfim, eu acredito. Tem pessoas que me seguem ali, sabe? Tem pessoas que, enfim, que me mandam diversas mensagens. E quando eu comecei aquilo no Twitter, tinham poucas pessoas trans que falavam sobre esse assunto. E felizmente hoje em dia tem várias, né? Tem a Brenda, tem a Rebeca, que são duas amigas minhas que, enfim, têm o mesmo trabalho que eu e criam o mesmo conteúdo que eu no Twitter. E hoje em dia eu consigo, não sei se eu me vejo como uma ativista. Ah, eu acho que, não sei, eu acho, não sei se é um pouco, ai, não sei se eu me vejo como uma ativista, mas eu sei que minha voz tem um grande impacto, assim, e que atinge muitas pessoas, assim, e que muitas pessoas levam a ferro e fogo o que eu digo, sabe? Eu tiro isso pelas pessoas que me seguem mesmo ali no Twitter, que, enfim, sempre tá ali me acompanhando, e também pelo trabalho que eu venho desenvolvendo, né, há um tempo com a Casa Florescer, que foi um abrigo que eu morei durante 7 meses, assim, que eu cheguei aqui em São Paulo. E hoje em dia eu utilizo da minha visibilidade ali no Twitter, que, enfim, eu alcancei, assim, em poucos meses pra, enfim, trazer visibilidade ali pra casa, que é um lugar que as pessoas não conhecem, ou, enfim, ou que as pessoas, mesmo conhecendo, têm um certo receio de ir, por conta do local também, que fica perto da Cracolândia. Então, uma forma das pessoas ajudarem as meninas que estão ali, e que muitas das que estão ali ainda são minhas amigas que moraram comigo na época que eu estava lá ainda. E vem ajudando bastante, sabe? Em 7 meses, assim, que enfim, eu venho engajando, assim, essa campanha, né? A gente conseguiu atingir bastante gente, assim, e conseguiu, enfim, trazer bastante visibilidade para casa. Então, me vejo, sim, como um ativista. Eu acho que me vejo, mas... Que bom que tem esse, que teve mas não como uma Marsha P. Johnson, né?
Mas enfim. Não, mas acho que cada uma no seu tempo, cada uma com o seu poder de influência, cada sim, uma com as suas ferramentas. Hoje você tem ferramentas que a Márcia não tinha naquela época, enfim. E você é muito jovem. Muita gente comentou aqui dizendo que você é uma mulher maravilhosa. Eu tenho que concordar, Alina. Você é uma garota de 20 anos, uma mulher maravilhosa. Acho que você tem um futuro incrível pela frente. Você ficou ali meio tímida. Ah, não sei se sou ativista. Acho que você é, porque você representa muita gente. A tua voz, ela faz soar mais altas vozes de muitas pessoas que não têm a possibilidade de falar, de ser ouvidas assim. E é muito importante que o Brasil, de fato, ouça vozes como a sua. Né? Ainda mais nesse momento de recrudescimento, que está tudo tão mais difícil, tanta gente perseguindo os grupos identitários, é super importante que a gente ouça mais, preste mais atenção ao que tem a dizer pessoas como você. Fiquei muito feliz com esse nosso papo. Conta comigo para parceiro, para ajudar, para de que forma você achar que possa contribuir com alguma coisa. É só dar um toque sempre. Tenho mais uma pergunta para você, mas antes eu quero avisar para vocês que amanhã no Chega Junto Live eu vou conversar com o Vitor de Oliveira. Vamos falar de uma paixão nacional, vamos falar de novela. Muita novela sendo reprisada, ninguém sabe quando as novelas inéditas vão voltar para o ar, a Globo diz que só no ano que vem. Enfim, vou conversar com o Vitor, que é, além de pesquisador, um apaixonado por novelas, também autor de novelas. Você vai saber de quais amanhã, 9 da noite, aqui no Chega Junto Live. O papo promete, vai ser bem divertido. E sexta, tem Sexta Drag. Toda sexta eu converso com uma drag maravilhosa. Fiz um post essa semana pedindo para vocês indicações de drags de várias regiões do país para sair desse eixo Rio-São Paulo. E vou dizer para vocês uma coisa. Sexta, a gente saiu tanto, tanto do eixo Rio-São Paulo que a gente foi parar em Nova York. Eu vou conversar com uma drag que está há 10 anos lá em Nova York. Eu adianto quem na sexta-feira. Alina, para a gente encerrar, me conta qual vai ser a primeira coisa que você vai querer fazer quando essa loucura toda de pandemia passar e a vida voltar para os eixos. Nossa, a primeira coisa que eu vou querer fazer... Nossa, não faço ideia. Eu acho que enfim... Ah, é visitar minha família, né? É, eu fui recentemente para Bauru faz, eu acho que 7 meses por aí. E eu acho que é visitar minha família. É, que, enfim, depois que eu vim para cá e principalmente agora... depois que eu ganhei essa visibilidade toda no Twitter, enfim, que tá surgindo bastante trabalhos, assim, e um projeto novo também que eu vou iniciar, tô com pouco tempo, assim, enfim, depois que estourou esse negócio do corona, não tem como, né? Mas depois que tudo isso passar, não sei. É uma coisa que eu converso com amigas minhas também, de nossa, eu quero muito pra uma festa. Quero muito, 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 muito. De verdade, muito mais em casa. Sim, sim. Acho que todo mundo, né? Todo mundo. Todo mundo tá querendo aglomerar. Não pode sim, ainda, mas sim. Quando isso passar, a gente aglomera. Uhum. Querida, ó, beijo pra você. Obrigado, viu, Alina? Obrigada eu. Assistiu também. Tchau, tchau, gente. Sim, ó, perguntaram se a live tchau. Fica salva. A live fica salva aqui no GTV e também depois vai estar lá no youtube.com/Murilo Ribeiro. Beijo, gente. Até a próxima. Tchau, tchau.